E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo desse jogo magnífico. Eu prometi pra vocês que se desse 500 likes no vídeo passado, eu ia estar tá trazendo pra vocês como baixar e instalar esse jogo no modo chinês, tá? Porque você tem que entrar no servidor da China para poder baixar. Parece que não atingiu a meta, mas nós vamos trazer assim mesmo, beleza? Porque tubarão aqui é carne de pescoço e tá fechado com você, beleza? Então brota o like nesse vídeo aí, que nós vamos pro tutorial de demais, beleza? Esse jogo fenomenal, vamos ver se eu consigo falar o nome, ó. Today Day After Tomorrow, negócio assim, galera, negócio assim. Não usou o tubarão não, porque a parada aqui é louca, é insana, beleza? Então vamos lá, vamos no meu no um sapatinho. Meu canal 2 tá aí na descrição, beleza? Eu tô postando Free Fire direto, conto com o apoio de vocês aí, ó. Tá fechadão aí. Chega lá, se inscreve, dá o like, compartilha o vídeo lá, assiste o vídeo, claro, né, galera? Assiste o vídeo, beleza? Você vai fazer o seguinte aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó, no, no seu app História, beleza? Você vai clicar aqui na sua carinha aqui em cima. Aí vai abrir seu nome ali, seu e-mail, tá? Você vai clicar nele de boa, bem devagar, pra gente poder fazer bonitinho, certinho. Eu vou deixar o link da descrição aí do canal do rapaz que ensinou a fazer essa parada aí, beleza? Aí aqui você tem que pegar e colocar a tua senha, né? Coloquei a minha senha aqui. Vou botar um iniciar e vamos que vamos, tá, galera? Vamos lá, vamos lá, rapidão. Demora um pouquinho de nada, beleza? Aí tá aí, galera. Abriu a parada pra gente aí, beleza? Aí você vai vir aqui, ó, país e região, beleza? Vai clicar aqui, país e região. De boa, no miudinho, no sapatinho, que as paradas aqui vão funcionar tranquilamente, tá? Só tem que ter paciência que demora um pouquinho a abrir. Você coloca aqui, ó, alterar país ou região de boa. Você vai vir aqui no, no, na China, vamos contar aqui, ó. Na China, beleza? Ó, Austrália, pá. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 é o Brasil. Quando você for voltar para a sua língua, deve ser o 23, tá? Mas tem que ser certinho. Eu vou estar tá mostrando para vocês qual é a imagem, beleza? Para vocês pegarem de boa, beleza? E vamos colocar. Na China, galera, na China 23 tá Brasil grava. aí agora a gente vai para China aqui ó. Clica aqui na China, beleza. Marcamos aí ó. Vai pedir aí as paradinhas aí de boa. Então aqui tem os termos aqui. É só você clicar em aceitar e aceitar, beleza. Você já transformou essa parada em Xing Ling. Essas primeiras opções aqui é para você adicionar cartão de crédito. Essas paradas, então a gente não vai adicionar. Nós vamos clicar nessa última aqui ó. Tá vendo ali ó. Que eu marquei ali é tipo um EZinho. Beleza? Aí vem seu nome aqui. Aí é que você tem que colocar esses endereços aqui, tá? Você tem que colocar exatamente como eu vou colocar pra você, beleza? Não pode ser diferente, tá? Presta muita atenção aqui. Nessa primeira aqui, ó, você vai colocar o número 8. Beleza? Vai colocar o número 8. Na segunda, você vai escrever essa palavra aqui, beleza? O D maiúsculo, tá? Utiliza o primeiro D maiúsculo pra evitar erro. Beleza? Vamos lá. Não vou ler esse nome aqui, não, que esse nome aqui é zoadão. <laughs> e vamos lá, vamos lá, vamos lá, rapidinho aqui, o EI, né? Isso aí, o EI, beleza? Então a gente aperta aqui o X, aqui, vamos botar maiúsculo, né? Fazer uma paradinha decente aqui, maiúsculo, X, é J, I, E, beleza? Aí, o terceiro você deixa em branco, vamos pro quarto aqui, vamos colocar um nesse número aqui, tá, galera? Ó, vamos colocar mil, escrever mil e, e o 27, beleza? Aí no quinto, a gente vai escrever essa palavra aqui, ó, sinistrona aqui, essa palavra bonitona aqui, ó. Sheiyang. Yang, Acho que é assim que se fala, não? Peraí, tá escrevendo errado. Peraí, X-O-Y-A-N-G. Isso, isso aí, isso aí. Vamos lá, diz District. Beleza, essa parada aí mesmo, tá? Então vamos lá, vamos clicar aqui, beleza? Essa, o meu tá essa terceira opção. Então vocês se ligam bem na fotinha, tá? Na imagenzinha aqui, ó. A minha é essa daqui, ó. Essa imagenzinha aí. Presta muita atenção. Aqui é o telefone, beleza? Você vai colocar esse telefone aqui, ó. 599-5288. Eu vou ver se eu coloco essas informações na descrição, tá? Vou colocar pra vocês pegarem, colarem e de boa, tá? Aí você vai colocar aqui em seguinte, beleza? Vai colocar em seguinte aqui, de boa. só esperar tá vai esperar aí vamos chegar em seguinte aí boa completou aí que que vocês vão fazer aqui ó agora vocês vão clicar aqui em cima aqui nessa paradinha azul aqui em cima ó cliquei ali pronto já vai mudar a sua ó lá mudou seu app história para para ling beleza agora vai ser o puro do gato vamos lá vamos fazer o seguinte aqui ó vamos no youtube aqui vamos no youtube vou deixar o link na descrição aí do meu vídeo nós vamos lá no meu vídeo lá tá vamos no meu vídeo lá vamos lá tuba tubarão cadê tubarão a lenda vamos lá no canal tubarão a lenda beleza ó vamos clicar aqui no vídeo aqui tá bonito aqui ó e vamos lá vou dar um... vou dar um cadê eu tirar o som, de som de aqui galera vamos pular aqui cadê é cadê para dar pausa, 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 pausa aqui nessa desgraça Beleza, vou dar um pause aqui, tá? Vou dar um pause e vamos aqui, ó, pegar aqui na descrição aqui, ó. Vamos pegar essa segunda opção aqui que é o que é o link da para poder baixar, tá? Para abrir direto o jogo aí, ó, tá abrindo de boa. Beleza, vamos esperar uns pouquinho, tá? Esperar um pouco, os pouquinho aqui, a parada abrir aqui. E vamos que vamos. Demora, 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 mas vai de boa, tá, galera? O meu abriu direto, entendeu? Olha isso daí. Aí vocês vão pegar e vão clicar nessa paradinha azul aqui. O meu vai abrir porque eu já estou com o jogo instalado. Aí aqui você clicando nessa paradinha azul aqui, vocês vão instalar o seu jogo de boa e vão entrar tranquilamente no jogo. Tá? Vou clicar aqui, pra vocês verem aí que vai entrar no jogo. Beleza? Ó, tá entrando no jogo aí. Mas vocês vão clicar ali só para baixar o seu jogo. Isso daí vocês sabem como é que faz, né? Para baixar o jogo de boinha, de boinha, tá? Ó, meu jogo tá aqui, ó, de boa. Se eu clicar aqui só começar a brincadeira, beleza? Só que eu não vou clicar agora porque eu não quero entrar no jogo. Eu tô gravando aqui, quero mostrar para vocês. Agora, como é que a gente vai fazer para vocês voltarem pro app História do Brasil? É muito simples. Você vai nele de novo, de boa, tá? Você vai de novo aqui, ó. Ó, de novo. Vamos lá, vamos aqui de novo, devagarinho. Vai abrir, abrir aqui, ó. Vai, tá vendo aí, ó? Vai clicar no seu nome tranquilamente, igual da outra vez, sem medo de ser feliz, galera. Sem medo de ser feliz. Você vai nessa terceira nessa segunda opção aqui em Xingling aqui, ó. Aqui, ó. Beleza? Vai clicar aqui, ó. Clica aqui, beleza? Show de bola. Vamos lá no miudinho, no sapatinho. Alterar regiões e países. É muito simples, beleza? Ó, vamos contar. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23. O meu é o 23, beleza? 23. É esse símbolo aqui, hein, galera. Presta muita atenção no símbolozinho aqui, ó. É esse aqui, ó. Vou clicar aqui, ó. Ó. Marcou ali, beleza. Agora eu tô no, no, no Brasil já. Vamos colocar um aceitar aqui. Vamos colocar outro aceitar aqui, beleza? Aí vai abrir uma parada aqui pra você colocar o seu... Olha lá, vai, vai abrir aqui você colocar suas informações. Aí aqui no cartão de crédito você coloca nenhum, beleza? Nenhum. Olha galera como é muito simples, cara. Nenhum. Vocês colocam aqui tranquilamente aqui, beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí aqui você tem que colocar seu endereço, tá? Você coloca o seu endereço aqui de boa. Você coloca o endereço opcional, tá maneiro? Porque aí você coloca o teu cep, você coloca a tua cidade, você coloca o seu estado. E você coloca, eu sou do Rio de Janeiro, ó. Vou colocar Rio de Janeiro. Eu vou preencher tudinho aqui, beleza? De boa. E vamos que vamos aqui. Vou apertar um... Vou preencher aqui, tá? Vou preencher aqui, ó. Então, galera, completei aqui as minhas informações aqui. Uma parada que eu esqueci de passar pra vocês, galera. Que o CPF é obrigatório você colocar, tá? É obrigatório, você não precisa colocar aquele tracinho no CPF. Mas no CEP você tem que colocar o tracinho, beleza? Aí, ó, completei minha reparada aqui, só botar o seguinte aqui: show de bola, sem medo do... E agora a nossa conta tá beleza aí, ó, tá ok? E aperta um ok ali, e ó, sua conta tá aí, ó, de novo, novinha em folha na PP do Brasil. Aí você vai poder abrir seu jogo tranquilamente no Brasil, ó. Vou abrir aqui, ó, vocês vão ver, ó. Ele já estava até aberto, deixa eu fechar ele aqui, galera. Deixa eu fechar ele aqui, ó. Pera aí, embora. Pera aí, tuba. Isso, vou fechar ele aqui, beleza? Fechei meu jogo aqui, ó. Vou botar pra abrir aqui, vocês vão ver que vai abrir tranquilamente, normalmente, tá? Então, isso é só pra vocês poderem baixar no servidor, tá? Dá um ok aqui, beleza? O jogo tá aberto aqui. Eu vou abrir aqui, vocês vão ver de onde eu parei no vídeo passado, tá? Vamos lá, vamos lá rapidinho aí pra vocês, ó. Brota o like aí, que porra! Deu um trabalhinho pra trazer essa parada pra vocês, tá, galera? Deu um trabalhinho. Então, merece muito o like de vocês, hein? Fazendo as paradas aqui na correria, beleza? Então vamos lá, ó. Ó, já chegamos aqui nessa fase aqui, beleza? Então é isso daí, galera. Brota o like de vocês aí, tamo junto, abração, fui!